Mini liquidificador portátil com carregamento via USB. Um novo modelo com sistema de proteção com sensor que só deixa o equipamento funcionar quando está com o copo rosqueado. Uma nova maneira de preparar seus sucos, vitaminas, shakes e muito mais, a qualquer hora e em qualquer lugar. Verdadeiramente portátil, com bateria recarregável com autonomia para 10 misturas e tem um sistema de proteção que só liga com um copo transparente, com alça de silicone para melhor ser transportado. Você mistura e bebe na mesma garrafa, o presente ideal para os seus amigos e para você mesmo, por ser portátil com design revolucionário. Permite ser levado para a academia, viagem e até mesmo para o escritório.